É isso, meu amigão, mais uma vez aqui na SP Centro Técnico Mecânico. Vamos falar sobre C3. C3, que acontece, caixa de direção, ela apresenta basicamente dois problemas. Problema número 1, caixa fica dura, tá certo? Não tem dirigibilidade. Problema número 2, a caixa está mole, porém produzindo um barulho, folga interna. Deixei aqui uma caixa para vocês, para poder mostrar. Essa aqui é a caixa do C3, que é composta por motor, né? Sensor de ângulo, né? O eixo da cremaleira aqui e a parte mecânica da caixa, que é toda essa parte aqui. O que acontece? A folga que você escuta é aqui na parte interna da caixa. É possível reparar, resolver essa aqui, gastando muito menos, é claro, não há necessidade de comprar uma caixa nova também. Porém, se o problema for aqui no motor elétrico, o motor da caixa está dura, o motor queimou, a gente faz a reparação, analisamos aqui sensor de ângulo, o eixo da cremaleira, para ver se está tudo certo, se o problema aqui causou a queima aqui do motor, tá certo? É muito importante se atentar a essas partes. Por isso, você que está vivenciando esse problema, a hora é agora. Você pode estar ligando aqui nesse SP, ligando nesse SP, você vai ter acesso aos grandes orçamentos, vai pagar parcelado, vai resolver rapidamente. Agora, se você quer comprar, você é de outro estado, quer comprar a caixa também, liga para esse SP, que nós enviamos a caixa para você a bom preço. SP é número 1 também, manda um grande preço, você paga barato, você compra com tranquilidade e recebe com segurança. Por isso, você que está vendo esse vídeo, você só precisa ligar aqui para nós. Ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você prefere, manda o WhatsApp 011 97098 1106. Reparação caixa de C3, barulho na caixa, ou mesmo uma outra caixa quer comprar? Vem pra cá, amigão, que você encontra. Valeu!